Olá! Nesse vídeo eu quero dizer duas coisas bem especiais a você que está nos assistindo. Primeiro, agradecer a participação na live que nós fizemos, ISD de fato. Participamos eu, Dani Pedrosa e o Rafael Tello falando sobre a importância da ISO 37301 para a agenda ESG das organizações, a norma como ferramenta de implementação e gerenciamento de riscos para fomento da agenda ESG. A live, inclusive, para quem não assistiu, vale a pena conferir no canal da Ambipar VG no YouTube, porque contou com a participação do Tello, que falou diretamente de Davos, para compartilhar conosco as principais tendências em sustentabilidade pelo mundo. Em segundo lugar, contar para vocês que a nossa conversa sobre a ISO 37301 não acabou nessa live. Eu estou em Belo Horizonte concluindo a gravação de um curso super legal de implementação de sistemas de gestão de compliance com base na ISO 37301 e que vai oportunizar também àqueles que quiserem a formação como auditor interno para essa norma. O curso, sou suspeita para falar, está muito bacana, porque ele não se restringe à norma. Eu aproveito para trazer diversas vivências práticas, trazer bastante conteúdo de governança corporativa permeando a abordagem dessa norma, tratando também de premissas de controle interno, efetivamente nutrindo os alunos com a visão de riscos, que no final do dia é a que serve a norma como ferramenta de gestão. Espero vocês para verem a live, contarem para a gente o que vocês acharam, quem não teve oportunidade de ver ao vivo, e para que fiquem ligados, porque muito em breve faremos o lançamento desse tão esperado curso. Até mais!